que quero morrer, padre. Acho que queria estar morta. Uma mulher desesperada. Um padre apaixonado. Eu nem sei o nome dela. Nem sei qual é a aparência dela. Um caso complicado que pode despertar a fúria dos céus. Ele é um padre, está pirado e confuso. E o que estamos fazendo? Estamos levando ele para o caminho da tentação. A Gata e o Rato. Terça Nobre, amanhã, depois de O Outro. Pegue essa onda. Essa onda pega. Quando vi meus primeiros cabelos brancos, entrei em pânico. Aí tingi tudo com aquelas tinturas comuns. Um desastre, sem contar os retoques nas raízes. Ficou tão artificial. Agora, só uso o Grecin 2000 para mulher. Fácil de usar, sem sujeira e sem retoques. Grecin 2000 devolve seus cabelos brancos à cor natural, sem sujeira. Grecin 2000 para mulher. Devolve a beleza da cor natural. Para você tocar, não precisa enfiar a mão no bolso. Lave bem a mão e toque no autêntico órgão Minami MD-7070. Para isso, basta procurar a sua loja especializada. Você vai encontrar o órgão Minami MD-7070, que custa R$ 50.488. Sabe por quanto? Por R$ 39.000 à vista. É isso mesmo que você ouviu. Somente R$ 39.000. Aproveite e toque. Órgãos eletrônicos Minami. Os melhores produtos da emoção. Eletra Concreta, Teatro Sesc Anchieta. Apoio Rastro. A quinzena maluca da Chique está de enlouquecer. Eu já estou maluca. Carpete Capri Bandeirante Nylon 7mm, só 159 o metro quadrado. E tem mais. Diz. Em qualquer compra da quinzena maluca da Chique, você concorre a um carro 0 km pela Loteria Federal. Esta oferta, ninguém cobra. Não é de enlouquecer mesmo? Tapeçaria Chique, Rua Antônio de Barros, Tatuapé. Agora você pode obter o diploma de primeiro e segundo graus em 6 meses. Repito, diploma de primeiro e segundo graus em 6 meses. Telefone 359221 em São Paulo. Próximo domingo, o segundo grande desafio da temporada 87 de Fórmula 1. Mais uma prova de técnica, coragem e alta velocidade. Grande Prêmio de San Marino de Fórmula 1. Ao vivo, direto do Autódromo de Imola. Exclusivo. Próximo domingo, 9:30 da manhã. Oferecimento do seu posto Esso na Fórmula 1 com você. Da Vene, natureza pura. Vem o Westop, de um jeito ou de outro, todo mundo usa. Nestlé, que faz o melhor chocolate há mais de 100 anos. E Nacional, tecnologia em evolução.